Como descobrir a verdade? A verdade é algo que todos buscamos e é importante em nossas vidas. Ela nos dá uma noção clara do mundo ao nosso redor e nos permite tomar decisões informadas. No entanto, encontrar a verdade pode ser um desafio, especialmente em um mundo onde existem tantas opiniões e perspectivas diferentes. Aqui estão algumas dicas para ajudá-lo a descobrir a verdade. Busque fontes confiáveis. É importante obter informações de fontes confiáveis e autorizadas, como jornais renomados, revistas científicas e especialistas em determinados assuntos. Tenha um espírito crítico não aceite tudo o que você lê ou ouve. Analise as informações de forma crítica e questione as fontes e as evidências apresentadas. Converse com pessoas diferentes. Ouvir diferentes perspectivas pode ajudá-lo a entender melhor um assunto e a ver a verdade de diferentes ângulos. Aprenda a diferenciar fatos de opiniões. É importante saber diferenciar fatos de opiniões pessoais, especialmente em debates políticos e sociais. Não seja influenciado por emoções. As emoções podem distorcer a verdade e impedir que vejamos as coisas com clareza. Mantenha-se objetivo e baseie suas opiniões em fatos. Em resumo, descobrir a verdade requer esforço e uma abordagem aberta e crítica. É importante obter informações de fontes confiáveis, ter um espírito crítico, ouvir diferentes perspectivas, diferenciar fatos de opiniões e não ser influenciado por emoções.